No, God! No, God, please, no! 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 No, Dios! No, tú, por favor, no! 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 Hi, Michael. Nein, Gott! Nein, Gott, bitte, nein! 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 Bonjour, Michael. No! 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 Pas ça! No! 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 Ciao, Michael. No! Oddio! No! Dio, ti prego! No! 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 Eu vou até o anexo. Oi, Michael. Não! Deus! Não! Deus! Por favor, não! Não! Não!